Eu fragmentei o prisma do paradoxo. Sonic, espera! Eu destruí... destruí tudo. As hipóteses de recuperar Green Hill evaporaram-se. Eu tenho os fragmentos e sei exatamente onde cada um encaixa. O Nine traiu-te e deixou-nos para morrer. Nós tínhamos um plano! Esse plano era teu! Não vamos restaurar o teu velho mundo. Vamos construir um ainda melhor. Podemos encontrar uma forma de estabilizar os espaços estilhaçados. Juntos! Desculpa, amigão. Mas foste substituído.